exclusividade, o Jackson Silva vai trazer para vocês que traficantes ameaçam a todo momento de morte policiais da UPP da Vila Cruzeiro. A ousadia é tanta que eles debocham da PM o tempo todo e ainda determinam até as ruas em que os policiais podem passar. Veja na reportagem dele, Jackson Silva, pode rodar. Saquei o Rondrinho pra caralho. Eita! As principais aqui, a classificação aqui é de mentirinha.